quem tá na Quem o mole da partida, vamos meter o laço desses caras. Quem é, velho? Ih, mano, tá sem habilidade, vai apanhar não, vai se amostrar. Vamos pra cima. Acaba a resenha. Pisa de 10 e vai levar sozinho. Vou meter um aço nele. Fazer esse cara fazer partida. Aí lá, aí lá, aí lá. Vou dar uma rajada na bunda dele. Eita. Agora. O bote me lascou, velho. Filho do crânio. Tá mais fazendo a dancinha. Coitado, tá sem habilidade liberada, Sacana, eu ia pegar o cara, velho. Faz isso não, filho de amigo. Bichiguinho.